Estamos aqui para começar o programa. Eu sou Leandro Oliveira, do canal Cerveja Fácil. E essa é Alessandra, vulgo Dona Onça, vulgo Ania Bertoni. E esse é Cadu, Carlos Eduardo Mendes, do canal Brejada. E agora vamos com vocês a avaliação de cervejas às cegas. Eu acho que eu vou fazer uma abertura com o Leandro Goya fazendo. Se ele fizesse esse mesmo texto, ficaria massa. Leandro Goya? Leandro Goya? É, caramba, Leandro Goya. Já tivemos um filho. A gente vai dublar. Não, do jeito que você tá com ele, vocês já tiveram filho, porque não é possível. Mas foi o Leandro Goya hoje. O Leandro menstrua toda vez que ouve um áudio do Rodrigo Goya, que tá lá no nosso grupo. Nossa, de WhatsApp. Nossa, mano, vocês vão ficar todo o programa falando isso. Claro. Lógico, não é só você, o José Carlos também. Pra quem não tá entendendo nada, entra aqui no apoia.se/bebersemver. Nós temos um grupo de WhatsApp exclusivo para apoiadores. A partir de R$2 você já pode se tornar apoiador. E além de fazer parte do nosso grupo especial, seleto de cervejeiros caseiros ali, você também vai participar das nossas confrarias semanais com a gente, com profissionais da área. Tá bem legal, é uma troca, o pessoal tá aprendendo muito e tem muita gente que entra e fala: caramba, como eu me arrependi de não ter pago antes, porque vale muito a pena. É o melhor grupo cervejeiro que existe, isso é fato, isso é fato, não tem comparação. O Leandro tá em vários, ele mesmo, pra ele falar isso. Não, já saí de todos, eu já saí de todos. Ele que agora tava só tem o grupo do apoiador. É. Ele tava relutante em entrar, ele, ai, não sei, é tão... Eu falei, calma, filho, porque lá tem regras. E se sair das regras, ó, é cortado na hora, então... O ADM corta. O ADM. Outro dia lá, soltei o chicote lá, ó, plau, parecia que eu era Dona Onça, de Bruno Bruno. Exato. Olha eu pegando lousa, eu tô loucona. Então vamos beber. Então vamos lá. Vamos eu já tô loucona. Eu acho que dá pra tomar mais uma. Mais uma? Vamos lá. Dá pra tomar mais uma, não sei. Vamos ver. Vamos sentir. Olha. Não peguei copa. Olha. Olha o quê? Olha. Olha a cor de arroz. Cerveja de arroz do Leandro. Não, mas tá mais pra uma Vitibir. Mas ela tá bem leitosinha, né? É. Olha, e tem um negócio meio de Vitibir mesmo, coentro, ó. Nossa, muito. Ah, tem um pouco de alguma erva. É, isso. Eu ia falar isso. É um herbal. Camomila. Cara, tipo camomila, isso. Não parece um chazinho? É. Seria o tomilho, não? Não, não é camomila, é outra erva. Parece aquelas ervas finas que você vai picotando assim com a faca, assim, ó, pra colocar no arroz, alguma não, coisa. É uma erva doce isso aqui, não é erva doce. Parece é uma erva doce. Não, é uma erva doce, adocicada, eu quis dizer. Mas não é erva doce. Pode ser camomila. Tem uma coisa meio manjericão até. Manjericão pode lembra. Ser... Nossa, parece um pouco de queijo também. Ah, cala a boca, Leandro. Acabou de falar eu que tô é falando pizza. Sério, aquele queijo que estica assim, sabe? Estica. Aquele de Minas? De bolinha, que você coloca no fogo e estica. É. Não, sério, eu tô falando zoando, mas é sério. Aquele queijo que estica. Olha a minha cara, olha a minha cara. Leandro, olha a minha cara falando sério. Coloca isso numa frase e consiga dê credibilidade a esta frase. Não, não tem muito queijo, não. Só tem... um pouquinho. Tem coentro pra cacete. Cara, não, mas ela tem um salgadinho. Cara. Tem. Por isso que tá me lembrando um queijo. Não é manjericão? Isso eu acho que é manjericão. Parece. Eu acho que parece, mano. Eu acho que ela tem algo além de coentro, não é possível. Não, tem uma especiaria, dá pra ver que tem. Mas eu não sinto laranja, né? Eu não senti a esterificação da levedura, né? Eu não senti muito. Será que é lúpulo isso? Não. Mas, cara, pela cor, deve ser uma Vitibir, não é possível. Não, é uma Vitibir, gente. Aqui, ó. É coentruda. Não é. E eu acho que tem. Eu acho que tem uma camomila. Tem uma camomila que tá deixando tudo meio doido. Tem uma coisa de chá aqui. Tem um chá. Bom, eu exato, tô, um pra chá. Mim, me traz essa coisa do manjericão. E aí, e vocês sabem que eu sou especialista em chá, porque eu tomo mais chá do que cerveja. E você é especialista em malte. Falta ou não falta malte? Não, é uma vit. É uma vit, né? Então tá certo. Gostosinha. Ela traz essa coisa meio refrescante no paladar, sim. Quando você engole, é né? É boa, gostosa, eu gostei. É um herbal, assim, é um...
Mas essa adição dessa erva aí, eu acho que ficou muito legal. E acho que Witbier é aquele estilo meio chatinho, que se você seguir bonitinho, fica legal pra caramba, velho. Você não precisa ficar inventando. Witbier não precisa inventar. Mas é a mesma coisa, Leandro, que chato. Mas a mesma coisa é boa pra caralho, é que nem sexo. A mesma coisa, Leandro, é bom. Eu sou sagitariana, não gosto sempre da mesma coisa. Preciso de novidades, todo dia. É difícil, né? É difícil, o Cadu ali, ó, sofrendo, é difícil. Pensa 10 anos junto. Mas, cara, assim, o que eu gostei dela é que no aroma ela entrega esse excesso, mas no sabor ela não tem essa especiaria tão forte. É. Mas, pensando numa Witbier, eu gosto do perfil mais rugaden, né? Mais que tem um pouco de laranja, o coentro é um pouco mais equilibrado. Mas o papai e mamãe, de boa, do dia a dia. Parece até um cardamomo, né, cara? Aqui já tentou fazer uns negócios, quer colocar o dedinho no lugar, que normalmente não pode. Aí já complica, né? Já complica, fala, pô, pra quê, né? Já tava legal assim. Por que você quer fazer isso? Quiseram apimentar o negócio? É, não precisa, já tava tão bom. Só de ter já tava bom. Agora você quer fazer isso? Pô, pra quê, né? Nossa, que bom. Leandro. Ai, meu Deus. Leandro, quando a gente grava o terceiro episódio seguinte, dá errado, daí, né? Vem as pérolas. Começa, não, vem as pérolas. Vai, dona Onça. Não é já ele. Dei a nota. Nossa senhora, a dona Onça 3. Amou a cerveja. Amei, eu 3, gostei. 3, 2, 1. Eu gostei. Não, dá nota aí. Que eu gostei de verdade dela. Posso? Eu dei 4.7 de nota, ele tá me xingando. Nossa. Quanto você deu de nota, Cadu? Fala pra ele. 3,5. E você, Leandro? 2.9. Ah, Leandro. Sardinha aqui, ó. Sardinha. Cardamomo. Eu falei cardamomo, né? Pimenta da Jamaica. Pimenta por isso da que Jamaica, ficou que é o picante, laranja, coentro e cardamomo. Se pegar aí no replay, ó. Razão, pega aí no replay. Razão. Pega aí no replay, eu falei o cardamomo. Cadu. Parece até um cardamomo, né, cara? Aqui. Você tinha razão, tentou apimentar a relação e acabou com tudo. Meu, é mó boa. Ah, gente, vocês não têm palavra. Cara, sabe o que é muito louco? O primeiro evento que eu fiz de cerveja, que foi o Brejada, tinha essa breja, a Vit da Vals, cara. E ela era bem diferente, eles mudaram a receita. E o cardamomo tá bem presente mesmo. Só que a laranja sumiu e tem esse apimentado. É legal, é porque mas a pimenta cobre qualquer coisa, gente. Mas não é um apimentado que fica na língua. Pra quem não gosta de pimenta, fala, ai, credo, jamais eu tomar essa cerveja. Meu, tá muito bem inserido e você não sente. É, tá bem picante. Inserido. Próxima Segunda cerveja, vez. Leandro. Próxima cerveja, vai. Ó, oh, não é dourada a latinha. Não é dourada. É, aí vem uma tranqueira, tá ligado? Não, que tranqueira. Ó, oh, nossa. Olha que espumona. Aleluia, aleluia. Olha só uma cerveja escura. Não escura acredito. Reflexo bem avermelhado mesmo. Como diria o Leandro, denúncia. Tem muito pouco cerveja escura no mercado. Fico puta da vida que toda vez que a gente vai comprar, é sempre cerveja clara. Nunca tem cerveja de outras cores, tipo red. É muito difícil de achar. Stout nem se fale, porque as pessoas não compram. Só que, cara, dá chance, né? Tem uma entre... É, justamente. Então... Não, mas a partir do momento que quase 90%, acima de 90% do mercado mundial é dominado por lagers mainstream, é difícil... É difícil vender outra coisa, mas tudo bem. E esse aroma aí? Esse cara, lembra um pouco o meio tostadinho, mas também lembra um pouco de biotônico, Fontoura. Nossa, faz tempo. Tem um H2 essa aí também. Ela é gostosa, mas ela não tem um corpo, né, que vocês falam. Ela não tem muito corpo. Ela vai Nossa, fácil. Peraí. Nossa. Gostou, interessante, né? Isso aqui, cara. Interessante isso aqui. Interessante. Lembra então. Um amadeirado, Cadu? Você pegou a madeira aí? Peguei. Pegou? Parece uma coisa meio... Castanha também. Ele tá te zoando, você tá caindo na dele. Não, mas eu ia zoar mais, mas eu parei. Amadeirado. Amadeirado. Mas tem um amadeirado mesmo. Sente. Não faz isso, ele é uma Nossa. Pessoa inocente. Ele lembra não um pouco fiado. De canela. Lembra um pouco de canela, serragem? Serragem tem, eu sinto... Será que é uma Baltic Porter com madeira? Então, eu senti uma coisa meio licorosa no paladar, Sim. quando eu tomei ela, né? Eu acho que é por aí, porque ela dá pra sentir o adocicado, dá pra sentir a potência alcoólica, e ela é muito neutra, e eu acho que é uma lager, uma Baltic Porter com madeira. E Nossa. Bem
amadeirada. Tão categórica. Eu só achei assim muito esterificada pra ser uma balde. Eu não tô sentindo nada de éster? Esterificada. Ah, eu sinto. Uma coisa meio, não ameixa, mas... O malte dela tá bem evidente também, tem muito sim. Malte aqui. É malte especial, né? É, sim. Tem até demais. É, no aroma traz essa coisa bem envelhecida em barril, né? Pra mim, pelo menos, que pareceu, delícia. Assim. Ou engana muito bem. Eu peguei envelhecido em barril, mas eu peguei uma coisa meio de... O malte torrado, tipo, bastante variedade de malte especial, né? Então, sim, não é sim. Só chocolate, café. Tem... É complexo, né? É, tem uma castanha, um negócio meio assim. E é legal, conforme você vai tomando, ela não tem muito corpo, mas ela vai trazendo cada vez... Cada gole, ela traz coisas novas. Pelo menos pra mim, ela trouxe, assim. Eu nossa, tô... Gostei bastante, me agradou. Porra! Ah, eu achei gostoso. Bela, grata surpresa, hein? Eu gosto de cervejas geralmente escuras, que eu gosto quase de mastigá-las, assim. Essa ela é bem... Ela é mais aguadinha, mas ela... Nossa, ela então, é ela parece uma dry stout, mas com muito malte especial, né? Eu ainda acho que é uma lager. Nossa, eu acho que eu me empolguei muito, 3, porque ela me surpreendeu, 2, mas enfim... 3, 2, 1... 3.8. Nossa senhora. Eu dei 4.8 também. Eu realmente me surpreendi com 4,5, dona Alça. Você aí, tem razão. 4,5. Puta breja, mano. Puta gostei, breja. Gostei mesmo. O que é? Extra Stout Trio? De onde que é isso? Nossa. E essa breja a gente já tomou, né, Leandro? Eu lembro de ter tomado essa não, breja. Não, eu não tomei isso aqui não, velho. Ah, eu vou puxar. 7.2, no, cara. Lá nos anais. Eu vou procurar. Os anais? Não vai buscar nada no anal aí, velho. Mano, esse programa aqui tá muito fálico. Tá muito. Tá, tá. Tá muito fálico. Vocês estão se entregando horrores. Eu tá acho que é uma dry stout. Não é uma dry stout porque tem 7.2, cara. Você me respeita. Seria uma extra form stout, então? Mano, que rótulo meio clone. É clone. É um rótulo meio parecido com a da Guinness Export. É, e ela... De onde que é essa breja? Da Alemanha. Da Alemanha. É dos alemão, mano. Os alemão. Hofbrauhaus, Wolters. Ela tem 7.2, pelo que eu vi, né? De álcool. É a cervejaria de... Se não sente. É a cervejaria do estado de Hofbrau. É, cerveja... Aqui a gente tem Petrobras, que é uma empresa brasileira que é dominada pelo governo. O governo que manda boa parte das ações. E lá na Alemanha tem cervejaria que é assim, imagina, olha que coisa maravilhosa. E é engraçado que assim, essa cerveja dá pra ver que conforme ela vai esquentando, ela vai te trazendo coisas novas. Sim. Nossa, eu tomei mas, agora. Mas assim, vocês gostaram muito mesmo dela. Não... Nossa, eu gostei. Porra, alemão fazendo stout desse nível, parabéns, cara. Não, a breja é boa, mas eu também acho que a expectativa foi... Eu achei melhor que Guinness. Muito melhor. Porra, que com certeza, outra com Guinness, certeza. A Guinness Export, né? Ah, é. Mano, não sei. Eu já tomei as... Ó, eu Witch achei... and Velvet. Rica e aveludada. E é isso mesmo, ela cara. É muito mais... Toca é, boa, eu vou puxar a nota dessa breja lá do passado e vou distribuir. Agora a gente não tomou essa breja. Porque o senhor meteu o pau não na tomou. Outra vez. Meteu o pau, certo? Se a gente tomou, não tava desse nível como tá essa latinha. Não, com certeza devia estar pior. Fato. Porque eu lembro que a nota foi mais baixa. Ou... Então vamos lá. Vocês vamos continuar, estão com mais amor porque... no coração ou, sei lá, o paladar mudou? Não, eu acho que ela chegou mais inteira. Não sei. Acho que é isso. Pô, tá muito melhor. Vamos lá que essas brejas não vão se tomar sozinha, né? Ó, latinha com a tampinha dourada. Dona Onça, se prepare. Ai, Deus. Ó, mais uma escurinha. Mais uma escurinha. Olha, boa! Consegui. Aqui já peguei uma oxidaçãozinha, mas tem um torrado, tudo. Essa tem mais cara de uma stout mesmo. É, mas tá bem oxidada, velho. Um chocolate com um prego atravessado. Meu Deus, cara. Ah, tem um aroma parecido com a outra. Gente, passa o perfume não. Na mão aí pra você cheirar. A outra você sentia uma coisa meio madeira, meio licorosa. Essa aqui tá não... Puro creme do prego. Mesmo. Tava indo cheiro de nada. Puro creme do prego, meu Deus, cara. Nossa, eu não tava sentindo que a outra tava muito presente ainda no meu paladar aqui no Oron, aí eu cheirei a pele. Faz isso, gente, quando vocês estiverem tomando, sente o nossa seu próprio senhora. Cheiro. Cheiro de sangue. Cerveja de vampiro. Parece que você esfregou a mão no metal novo, assim, saca? A janela nova de novo? Ferro. Novo? Esse aqui tem 50 anos. Sabe o que tá parecendo isso aqui? Parece uma Schweitzbier, né? Uma coisa assim. Não, mas eu acho que é uma ale ainda. Dá pra sentir um leve esterificado. Ah, é?
Mas tá oxidada num nível, cara. Nossa, mas a outra sério? Que você achou que era lager era eu. Essa aqui que você acha que é eu, pode ser lager, é isso? Não, mas é alemão que fez. E alemão gosta de fazer lager. Então ele fez meio lager. É, a Weiss é super lager. Ô, você me desculpa, mas essa oxidação tá muito forte. Tá muito mesmo. Sabor tá bem metálico. Chocolate, tá bem chocolate. É, ela tá um chocolate amargo. Sim. Por conta da oxidação. Pra mim, uma Schweizer. Cara, dá pra sentir um tostado, um torradinho, um café. Só que é como se eu tivesse de óculos escuro de noite. E eu vou reclamar que tá tudo escuro. Então, a oxidação tá fudendo, é um óculos escuro que eu não consigo ver nada, tá difícil de ver, vou tropeçando ali, tentando achar cerveja, não dá, velho. É verdade. E tem tanto prego, parafuso, você vai pisando, vai furando, você fala, mano, eu tô nos jogos mortais. Parece aqueles caras que vai na garagem e vai procurar os pregos e parafusos no escuro, aí vai tá tirando. Daí cai a caixa de parafuso e prego, você fica pisando em cima. Não, é assim, você tá, eu acho que você tá galerando na questão do prego, tá oxidada e tal. A minha tá bem forte, Cadu. É. A nossa tá oxidada, mas dá pra sentir outras coisas. Dá. Mas nem Brahma consegue ser tão oxidada, esse é o nível que eu tô falando. Ah, não. É aquele café bem coado, bem aguado, sabe? Atrás uma dia coisa seguinte. De café com chocolate bem aguado. Café americano, né? Que eles fazem café mim, e diluem com metade de água. Cara, Schweizbier. Pode ser. Bem assim. Mas bem... acho que tá bem intenso o café para uma Schweizbier. Normalmente seria um pouco mais neutrinho, né? Um pouco mais um toque, talvez. Não, cara, pode ter chocolate, pode ter café, pode ter toffee. Não, teve uma vez que eu tava na Oktoberfest lá em Blumenau. E eu tomei uma Eisenbahn Dunkel, que é uma Schweizer. E, cara, eu tomei o chopp fresquinho e eu peguei puta aroma gostoso de café, um pouco de toffee, chocolate. E eu falei, mano, eu tô tomando uma Stout Lager aqui, que show. Sim, mas véio, a Schweizer é isso. 2.9. Ah, eu dei 3.4. 2. 2 só. Nossa, chega. Gente, não dá, estão... não dá. Entre escola, essa daqui ele toma escola. Eu já entendi aqui. É, não, tá muito oxidada, velho. E é da Alemanha. Kaiserdom Dark Lager Beer. É uma Dunkel mesmo. É, Dark Lager pode ser uma Schweizer, exato. Uma Schweizer. É uma Dunkel, seria mais pro Porter, isso. Né? Isso. Mas tá bem oxidada, coitada. É outra coisa. Coitada não, eu até aqui não tá tão ruim, cara. Acho que aí foi... Kaiserdom. E, pô, eu sei que eles importam, o Zafra importa lá. É, não, é importada pelo Zafra, Kaiserdom. E a voz dele é gostosa. A voz então! É legal. Fala pra eles caprichar, daí a gente fala bem. Bom, mas... É por isso, ô Donos, é por isso que esse programa é apoiado pelos apoiadores e não pelas empresas, porque exato. Nenhuma empresa ia querer ficar apoiando, né? Não. E aí, Dona Onça, qual você prefere? Porque você deu notas altas para duas cervejas aqui, então... A nota mais alta foi para essa, né? Qual que você gostou mais? Pra Kaiserdom? Eu gostei mais da Trio. Trio. Da Trio? Oxe. Cadu, Trio. Fala que você gostou da Trio, porque daí fecha o Trio. Leandro, você tá muito tio. É, das três acho que eu gostei mais da Trio. Aê! Um, dois, três. Trio! Para de chupar. Trio parada dura. Porra, mano, uma stout alemã. Onde já se viu? Onde vamos parar? Olha a diferença. Importadas pela mesma empresa, feitas na Alemanha as duas. E uma completamente diferente na questão de separadas no nascimento, juntadas na importação e aí, na gôndola. Na gôndola. Não, mas tem a questão da validade, deixa eu só ser justo. Inclusive é na gôndola mesmo, porque uma fica perto da outra. Inclusive, na 21, tudo, as duas vão... Nossa, mas essa aqui... Ah, ela tem mais teor alcoólico, ela vai vencer só em 2022. Essa aqui vai ser em 2021, no mês 4. Essa aqui tem mais... um tempinho pra virar prego, mas pega agora que tá boa. Kaiserdom tem 4.7 de álcool. É mais fácil. E a Trio tem 7.2. Nossa, que breja, velho, que breja. Muito boa. Não parece breja de alemão. Não. Olha, representou muito bem, fiquei feliz. O Leandro, gostando de cerveja escura, parece que é realmente boa. Não, mas eu já parei com isso. Ele parou, ele já aprendeu. Parei. Depois a gente encheu tanto o saco dele que ele só tomava cerveja de arroz.
Cerveja de arroz. Cerveja que falta malte. É, exato. Ele começou a tomar umas cervejas mais complexas. Já tá passando a CNN de apoiadores aí? Já faz tempo, meu filho. Ô, você podia colocar o como se fosse CNN mesmo, aquele verde, azulzinho e o vermelhinho, assim, ó. Breaking News, novos apoiadores. Daí você coloca primeiro os novos apoiadores, depois a galera... Porra, mano, eu dou tanta ideia de graça, eu devia cobrar a consultoria de vocês. Nossa, eu vou cobrar a hora que os caras me processarem que eu tô usando o formato desse. Vambora? Morreu, Leandro? Acabou? Acabou a pilha? Acabou o programa, já gravamos 3, tá bom? Já gravamos. Leandro agora só tá pensando como é que ele vai terminar tudo isso sozinho. Chama o seu roommate aí pra te ajudar, porque senão, meu amigo, a gente vai não, ter que internar até o final do ano. Não, eu vou tomar essa trio, umas lager que veio aí legal. A Baden-Baden e a Orange Boom vai ficar pro meu roommate aí. Pro seu o quê? Como fala roommate de novo aí? Roommate. Enfim, vambora. Então chega, é isso, chega. Até a semana que vem. Muito obrigada pela presença. Curte o vídeo, compartilha com seus amigos. E se você tomou uma dessas cervejas, comenta aí embaixo, fala o que você achou. E tem o na descrição aí, tem o preço das brejas. É isso aí, Leandro Ritos. Certo? Que a dona Onça se recusa a colocar na edição. Me recuso. Que leiam a descrição, aprendam. Agora, a ler se as pessoas pedirem, ela vai colocar. Muitas pessoas pedirem. Não. Vai, quando atingir a próxima meta, talvez. Não! Porra! Não. É uma puta meta. Você coloca, tipo, uma meta. Ah, se bater R$1 a mais, a gente coloca no vídeo. Então tchau. Beijo.